I don't think anyone really knows what happened for certain. Something big, that's for sure. Whatever it was, it tore everything apart. Then the dust and the fumes killed everything. Well, almost. For now, I am alive. Fala galera, mais uma gameplay e hoje vou falar desse jogo I Am Alive. É um jogo arcade que tem aí disponível na live, pelo menos na live americana tem, que é a minha live. E vou mostrar pra vocês um pouco aí desse jogo que eu achei sensacional o jogo. Achei muito bom mesmo. Então vamos lá. Começar um new game. Sei lá o que apareceu ali, mas foda-se. O jogo é muito legal mesmo, cara. Eu tava jogando um pouco e falei, pô, vou fazer uma gameplay dele pra mostrar aí. Infelizmente só tem pra comprar na live, né? Deveria vender em mídia física. Aí tá a apresentaçãozinha, vamos deixar pra vocês verem. Bom, pelo que parece aí ele tá numa época aí pós-apocalíptico. Não tem ninguém na cidade, é muito foda mesmo. Não tem lá os gráficos que merecia ter, mas o jogo é bem divertido mesmo, viu? Tem uma tensão bem legal no jogo. Bom, vou cortar isso aí que é um pouco chato, viu? Vamos pro jogo logo. Não é um jogo que tem muita cor, que tem muito gráfico, mas eu garanto pra você que vai te garantir muita diversão, hein? Vou tentar passar só essa missão aqui. Aí depois quem quiser vai ter que se virar pra comprar. Não sei se tem na PSN, mas deve ter sim. Tá pistolinha, pá, não tô sem bala. Beleza então. Vamos correr aqui. Ali tem a barra de energia que ele tem lá em cima, ó. Quanto mais corre vai diminuindo, então. Isso eu achei legal também, né? Ele não cansa tão rápido, mas também não corre infinito e eu achei bem legal isso. Aqui mais pula, filho. É um jogo que você tem que bem de estratégia mesmo, que você tem que ir escalando os negócios. Agora pra cá. I'd like to, but I can't. É quando ele chega a barrinha ali no vermelho. Ele vai cansando, você tem que ir apertando o RT, senão ele cai. Sobe aí, vamos aí. Vai, carai, demora da porra. Aqui
Posso cair aqui, eu acho. Não, cair. Ai. Será que eu tenho que ir mesmo? Tem que andar aqui. Tem esse cara aqui. Eu não acho que vale a pena ficar apertando o A pra ficar pulando assim, porque o sangue vai muito rápido, a energia dele ali. Vai na moralzinha que é onde você chega. Então ele tem que pular, não tem como. Pera aí, agora. Pra cá. O cara parece que vai chegar no céu, carai. Ai, tá bom. Chegamos aqui em algum lugar. Oxe, que é isso? LB continue. Ah, tá. Aqui tem uns negócios pra usar. Vamos usar logo os dois que. Beleza. Opa. Nós, que beleza, mas sempre que eu tô gravando os caras entram. Ninguém entra, mano, o dia inteiro. Eu vou fazer gameplay e os caras entram. Ah, que é uma porra mesmo, hein, mano. Eu esqueço de desconectar essa porra. Caralho, pra onde é que tem que ir nessa porra aqui? Aqui passa por baixo. Isso aqui, meu. Cai não, você é louco? Cara, eu joguei isso aqui, mas já esqueci pra onde tem que ir, cara. Que merda, viu? Aqui, tem que pular aqui, ó. Pode crer. Aquela porra desse. Ai, filho, desce. Puta, quase que eu caí, velho. É doido mesmo, hein? Só em jogo mesmo, né? Pra ter essas mentiras. Então, pra cá. A jogabilidade também é boa, lembra muito Tomb Raider. Pula, porra, pensei que ia cair, mano.
Ah, sobe, caralho. Não é pra andar pro lado, não. Olha que corno safado, viu? I can probably get back up to the streets if I go through the sewer. É, tá bom, é a mãe. Enfim, sai daquela porra lá. Carai. Aqui eu passei a primeira missão. Não vou estender muito esse vídeo. Só pra mostrar mesmo aí que é um jogo legal, um jogo bacana. E eu decidi mostrar aí pra vocês. Tem muito jogo legal, o arcade, que deveria sair em mídia, né? Bom, aqui eu tô no travei na porra de uma parte aqui. Será que se eu voltar, volta tudo? Não! Quase que eu faço merda, hein? Porque eu tô travando uma parte aqui que tem um cara com a pistola aqui. Mas não sei que porra tem que fazer, eu tô sem a bala. Beleza? Não consigo bater no cara. Deixa eu ver o mapa. Ó, tem um cara bem aqui. Não tem como passar por ele, eu não descobri que porra tem que fazer. Vamos lá, vamos tentar aqui. Vai me abortar. Eu não quero nenhuma problema. Eu já estou indo. É isso, só fique right on walking. Pô, como eu sou burro, mano, eu conseguia, né? Onde eu tava tentando e sei que tinha que matar ele. Vamos lá, vou continuar aqui um pouquinho mais. Ah, vocês não vão querer atravessar pra outro lado, né? Você morre aí? Não, calma aí, eu dou uma averiguada aqui antes. Você não acha munição? Isso, Darkstalkers, isso aí. Tive que transferir agora, né? Esqueci que tá fazendo uns downloads de uns jogos aí. Porra, e agora? Um pra cá, um pra lá, pra nós ver. Mapa. Ué, cara, por que tem sangue ali? Tá, beleza, ali onde tem que ir? É por aqui mesmo, então. Eu acho. Que isso que eu peguei? Dá uma olhadinha. Não, sobe aí, sobe aí. Eita, pô, quase que ele voltou. Olha, tem um bagulho ali do outro lado. Calma aí, vamos ver aqui. Uma... Ué? I could force open this gate with something. Eita porra, e agora? Fodeu, hein? Oxi, cê é louco, hein? Pula! Pô, tava tentando apertar o X, mas não faz nada com o X. Caralho, velho! Vou tentar mais uma vez aqui. Filho da puta, hein? Não sei se eu quero ir pra lá mais. Não tem outro caminho, não tem outra escolha.
Ai, cara, pulei. De onde saiu aquele cara, né? Queria passar pro outro lado. Porra, essa porra não tem... Como é que eu vou bater no cara assim, sem... Sem nada aqui. Sacanagem esse jogo, né, velho? Deixa eu dar uma olhada aqui antes. Bom, não tem escolha antes de enfrentar aquele cara. Eu não sei o que tem que fazer. Eu poderia forçar abrir essa gate com algo. Ah, parece que caiu do céu, né? O que você está fazendo? E não me apertar o X, mas não acontece nada se eu apertar o X. Isso que é foda. Fodeu, vou morrer. LB, ah, tá. Carai. Vou ficar correndo se você parar, seu pau no cu. Vamos usar essa porra aqui. Pô, você encheu isso de sangue, velho. Mano, tá... Que pariu, viu? Pô, o cara corre pra caralho também, mano. Ih, é só facão usado eu tô tomando. Eu vou morrer, não tem o que fazer aqui. Morri. Bom, depois eu descubro o que tem pra fazer. É isso aí. É um I Am Alive, o nome do jogo. Vou ficando por aqui. Foi mais uma gameplay. Até mais. Fui. Eita, magueza.